tarde a todos, a todas. Eu queria, certamente, vou só fazer algumas palavras aqui iniciais de abertura desse evento, registrar que a gente constituiu uma comissão organizadora. O André Gomes, aluno do nosso doutorado, participou, o professor Carlos Eduardo Ribeiro também, o próprio Paulo Duran e eu, evidente que procurei integrar essa comissão organizadora, mas era uma ideia que foi discutida lá dentro do departamento, a professora Celina, outra professora Sará, que sempre estimularam que a gente fizesse um evento comemorativo esse ano da Revolução Russa. Eu queria que, brevemente, antes de passar a coordenação da mesa para o professor Paulo Duran, citar aqui o Hobbes Ball, né, um grande historiador. Teve uma época que, nessa época ele lançou o livro A Era dos Extremos, que ele deu várias entrevistas para órgãos da imprensa brasileira. Eu tenho aqui um jornalzinho, a gente guarda esses jornais, ele fica um tempo amarelo, né? Mas está aqui a Folha de São Paulo, a entrevista do Hobbes Ball, em 1º de janeiro de 1999. Lá se vão, já, normalmente, quase 20 anos, né? E houve uma passagem aqui que eu acho que é bastante esclarecedora, que, na verdade, está mais desenvolvida dentro do próprio texto do livro, O Era dos Extremos, que a pessoa, o jornalista aqui, pergunta ao Hobbes Ball, durante muitos anos o senhor se filiou ao comunismo, qual o saldo histórico positivo da experiência comunista? Né? E eu acho que esse é um ponto que deve ser aqui ressaltado logo no início. Ele diz o seguinte: em primeiro lugar, a vitória sobre o fascismo não teria sido obtida sem os russos. Sem o exército vermelho do comunismo, a Europa não teria vencido os alemães. Outro mérito foi que determinou uma reforma do capitalismo na direção do Estado de Bem-Estar Social. Essa passagem, que aqui está destacada na entrevista, no livro A Era dos Extremos, ele vai desenvolver mais. E ele vai dizer o seguinte: uma das ironias desse estranho século XX é que o resultado mais duradouro da Revolução de Outubro, cujo objetivo era a derrubada global do capitalismo, foi salvar o seu antagonista, tanto na guerra quanto na paz, fornecendo um incentivo, o medo, para reformar-se após a Segunda Guerra Mundial. Quer dizer, não teria o capitalismo liberal vencido o nazifascismo sem o apoio dos russos. E não teria tido fôlego de se reformar pós-Segunda Guerra Mundial na direção do Estado Social sem que houvesse este medo de que o socialismo pudesse passar para a Europa Ocidental. Isso é um belo ponto que o Hobbes Ball desenvolveu ao longo da sua vida. Mas eu acho que tem outro ponto também, que talvez seja mais importante, e aqui eu encerro, é que ele continua chamando a atenção de um outro aspecto, né, que certamente marca o legado da Revolução Russa e tudo que aconteceu depois. É o aspecto ético, né, que de fato, ao contrário do capitalismo, que, vamos dizer, convive com a desigualdade nas suas diferentes formas, e certamente aqui no Departamento de Ciências Sociais a gente tem discutido muito esse assunto, vários professores, de várias maneiras, de vários cursos, de que de fato você tem o capitalismo de uma certa forma, vamos dizer assim, aquela pedra no caminho dos regimes capitalistas, ou seja, de forma variada, de vários governos estão sempre se questionando em relação à questão da desigualdade. Claro, alguns mais, outros menos, né? Se você pegar os países do norte da Europa, os países nórdicos, certamente é um regime capitalista onde a questão da desigualdade foi melhor tratada e em outros não. Mas, de qualquer forma, essa referência à questão da desigualdade que é produzida pelo capitalismo teve sempre como referência a perspectiva socialista que foi lá, surgiu na Revolução Russa. A minha experiência pessoal, e aí mais ou menos na idade de vocês, quando eu comecei a trabalhar numa empresa do Grupo Eletrobras, na Chesf, lá no Nordeste, foi o sindicalismo. E lá eu tive a oportunidade de conhecer
os camaradas do Partido Comunista Brasileiro e os camaradas do Partido Comunista do Brasil, quer dizer, o PCB e o PCdoB estavam muito presentes nos sindicatos eletricitários ali nos anos 80 e nos anos 90. Depois é que começou a surgir mais preponderantemente o PT, mas certamente o movimento sindical deve muito ao Partido Comunista do Brasil e, de uma certa maneira, também ao PCdoB. Eu acho que essa mesa de agora, ela inicia uma boa discussão. O Paulo agora vai coordenar, professora Esther Kupperman, que é do Colégio Pedro II, agradeço muito a sua presença aqui, ter aceito o nosso convite. A professora Flávia Vieira, que é da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro também. E dou as boas-vindas e lembrando que às 5 horas, de 5 às 7, a gente vai ter uma outra mesa, não vai ser aqui no Padre Anchieta, porque falta do horário disponível. Vai ser na sala L414. E aí a gente vai estar recebendo o professor da Universidade de São Paulo, do Departamento de História da Universidade de São Paulo, o professor Ângelo Segredo, e o nosso professor aqui, Carlos Eduardo Ribeiro, que é bom que a gente deixe bem claro que sempre acompanhou toda essa programação, toda essa discussão para a definição da programação de hoje. Tá? Passa a mesa para a coordenação agora, professor Paulo Duran, e mais uma vez agradeço aqui a presença das nossas duas palestrantes. Obrigado, Ricardo. Boa tarde a todas e todos. É um grande prazer recebê-los nessa tarde. Na tarde, um seminário que comemora 100 anos da Revolução Russa, nosso título, né, e sua relevância contemporânea. Boa tarde, professores convidadas. Eu vou fazer, na verdade, uma brevíssima, poucas palavras, para narrar intervenções, mas para colocar alguns pontos que são relevantes na dimensão geral, né, do que a gente chama de relevância de um fenômeno histórico, tal como a Revolução Russa. Então, eu vou ler rapidamente para não me alongar demais e a gente passar as intervenções e os debates. Fenômenos históricos podem ser avaliados, entre outros parâmetros possíveis, pela durabilidade das questões suscitadas ao longo do tempo. Esse é o caso da Revolução Russa, que cumpre seu centenário e ainda provoca na sociedade contemporânea inúmeros debates em torno de agendas cruciais para as sociedades democráticas. Entre outros exemplos históricos e marcantes, fora necessariamente da agenda política, e econômica, são as ressonâncias desse fenômeno, como, por exemplo, posso citar duas apenas, as experiências chamadas conselhistas, né, ou de democratização via conselhos, né, como incremento das relações Estado-sociedade, né, não só, evidentemente, o grande exemplo que foram os soviéticos, mas várias experiências como a holandesa e, mais recentemente, a gente se vê ainda com essas questões, seja diretamente citando a Revolução Russa ou não, é uma experiência interessante, de socialização da participação, quero dizer. Um outro exemplo interessante, talvez fora, mas não tanto assim, do debate político-social, é o exemplo da cinematografia russa, né? Que dois exemplos muito importantes para a contemporaneidade são as obras de Eisenstein, como, por exemplo, os já clássicos A Greve e Um Coração de Potemkin, e obras mais recentes, talvez não, mas do Tarkovsky, André Tarkovsky, como Sacrifício, entre outros. Né? Ainda como índice de relevância do debate e do seminário que a PUC oferece, a gente tem, evidentemente, uma longa programação anual aí, por exemplo, de palestras, publicações, por casas editoriais conhecidas como Companhia das Letras, a Boitempo, né? Então, um pouco na linha do Ricardo, eu trouxe aqui também uma citação do Hobsbawm, da Era dos Extremos, que foi passagem algumas vezes citada em livros e seminários esse ano ainda, né? Onde o autor afirma
que a Revolução de Outubro teve repercussões muito mais profundas e globais que a Revolução Francesa, 1789, e produziu de longe o mais formidável movimento revolucionário organizado na história moderna. Então, de outro lado, se atualmente a gente não tem mais o polo antagônico contra o qual se insurgiram os revolucionários da época, a gente conta hoje, evidentemente, com uma vastidão de questões que, se não foram abertas diretamente pela Revolução Russa, certamente fazem parte da ressonância do fenômeno, como são os exemplos dos direitos, desigualdades sociais, etc. Então, a pergunta, que é o que a gente conversava na organização do evento, é: 100 anos depois, como já bastante debatido esse ano ainda, o que fica de legado? Então, sem mais delongas, eu apresento as nossas convidadas e palestrantes da tarde de hoje. É a professora Esther Cooperman, professora titular do Departamento de Pesquisa para Graduação no Colégio Pedro II, tem experiência na área de História, com ênfase na história do Brasil República, é também representante da Universidade de Tel Aviv no Brasil e pertence ao grupo LERI, então, comentando há pouco, Laboratório de Economia e História, listado nos diretórios de grupo do CNPq. Recentemente esteve na Rússia, participando de um congresso de comemoração de 100 anos, que certamente eu acho que nos brindará com a sua experiência. Professora Flávia Vieira, professora adjunta de Sociologia da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e do Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais da mesma universidade. IPUR coordena o curso de extensão e especialização em energia e sociedade no capitalismo contemporâneo, e suas áreas de atuação são globalização, movimentos sociais, Estado e políticas públicas e desenvolvimento na América Latina. Então, passo a palavra das professoras, sejam muito bem-vindas. Usem o tempo que necessário, em torno de 30 minutos, 30, 40 minutos, e depois a gente passa as intervenções. Boa tarde, eu queria agradecer muito o convite. Dá uns pitacozinhos no negócio que você falou, que achei interessante. Primeiro, a questão do Eisenstein. As obras do Eisenstein, elas pertencem a uma produção cultural voltada justamente para consolidar a Revolução de 17. Inclusive, não é só a greve e o encouraçado Potemkin, é também, por exemplo, o Alexandre Nevsky, que tem aquela coisa da construção do herói russo, da construção do nacional russo, da nacionalidade russa. São obras feitas assim justamente para consolidar efetivamente a mentalidade russa pós-17. Acho que o Eisenstein é um artista importantíssimo nesse sentido. E também falar essa coisa assim da dicotomia entre Revolução Francesa e Revolução Russa, que eu acho uma coisa interessante, que é o seguinte: a Revolução Francesa, ela é uma ruptura para a continuidade. Ela rompe com alguns padrões, essa questão do antigo regime, da nobreza e tal, mas ela, na verdade, ela vem para construir a continuidade do sistema capitalista. Ela não vem para acabar com a continuidade, ela vem para resolver algumas contradições do capitalismo e se adequar, adequar as instituições a um desenvolvimento capitalista que vai deslanchar dali para frente. Então, não é efetivamente uma ruptura estrutural. Já a Revolução Russa, não, ela é uma ruptura estrutural, na medida em que ela vem efetivamente para eliminar o capitalismo. Com todos os problemas da Revolução, eu me lembro de um professor que eu tive, ele foi professor da PUC aqui também, o Leandro Konder, muito querido, muito importante na minha formação. E eu acho engraçado, porque ele já não era mais, há muitos anos, quando ele foi meu professor, ele não era mais do PCB, mas ele dizia assim: não, a Revolução tem seus problemas, mas ainda bem que ela está lá.
né? Ainda bem que ela está lá. Ele dizia um pouco assim, era coisa de que a revolução é um referencial, né? Era um referencial para as pessoas à esquerda, pelo menos. E eu acho que ela trouxe contribuições, conforme você falou, para o capitalismo também. Alguns autores dizem que o welfare state, o estado do bem-estar social, ele é uma espécie assim, de resposta capitalista às conquistas da Revolução Russa. Ou seja, quer dizer, vamos conceder alguma coisa para os trabalhadores para que não fique essa coisa, não fique uma distância tão grande e para que não haja, né, uma possibilidade de de ruptura. Eu acho, alguns autores consideram que o welfare state ele é uma adaptação capitalista ao que se conquistou em 1917. Bom, mas eu vim aqui para falar especialmente, né, sobre as marcas de 17 no Brasil, que foram muito grandes. Eu estava lendo na semana passada um livro que também me marcou, que é de um grande cientista político que faleceu na semana passada, o Muniz Bandeira. Ele tem um livro sobre isso, sobre as marcas da Revolução no Brasil, que é um primor, chama-se O Ano Vermelho. Né? Me disseram, acho que foi o Pedro que me disse que está sendo reeditado, está sendo preparado, ele estava fazendo a revisão, e vai ser publicado novamente esse livro, que é uma enorme contribuição no sentido de entender a importância de 17 no Brasil do século XX. Né? Vale a pena ter. Eu sei que o meu livro é bem velhinho, tá esgotadíssimo, e foi assim uma garimpagem num sebo, naquela época que a gente garimpava no sebo mesmo, não entrava no sebo pela internet, não. Era, né, ir ao sebo era uma coisa prazerosa, era uma atividade maravilhosa, né? Eu sou desse tempo, né? Não se achava livro usado pela internet. Então eu garimpei ele num sebo e guardei ele e reli agora com muito prazer, né? E por acaso, um dos dias que eu estava lendo, foi o dia do falecimento, eu queria prestar uma homenagem ao professor, que também foi meu professor, né? O Muniz Bandeira, um grande pesquisador. Né? E eu queria falar que existem alguns momentos, quer dizer, ele fala muito dos movimentos sociais, da contribuição dos movimentos sociais. Eu acho também que, quer dizer, eu tô fazendo um foco especial, que é o foco da construção das ideias da esquerda no Brasil, que tem efetivamente a marca de 1917. Quer dizer, a esquerda no Brasil, ela é filha da Revolução de 17. Ela é filha, não é só cronologicamente, não. Ela é filha ideologicamente. Porque eu acho que existem dois grandes momentos na construção do pensamento político da esquerda no Brasil. E nesses dois momentos, pelo sim e pelo não, a gente tem a presença da Revolução de 17, em especial a influência da Internacional Comunista na organização desse pensamento de esquerda no Brasil. A primeira, quer dizer, claro que a Revolução de 17, ela vai ter uma série de desdobramentos em termos dos movimentos sociais. Não foi à toa que nós tivemos em 17 uma grande greve que parou os grandes centros produtores do Brasil. Né? É uma greve que quase ninguém fala, greve de 17, mas foi, né? E as reivindicações do movimento dos trabalhadores naquele período, coincidentemente ou não, né, são reivindicações de conquistas que foram feitas durante a Revolução de 17. Quer dizer, se lá na Rússia se conseguiu, né, redução de jornada de trabalho, quer dizer, uma jornada de trabalho humana. Se na Rússia se conseguiu, por exemplo, né, salário igual para mulheres e homens, essas, eu estou dando só dois exemplos, essas eram reivindicações do nosso movimento nos anos 20, a partir de 17, né, os trabalhadores começam a reivindicar várias dessas conquistas feitas em 17. Eu só dei um exemplo de duas,
né? Eu quero frisar bem que foram conquistas feitas nos anos 20 e depois institucionalizadas e consolidadas nos anos 30, que nós estamos perdendo agora. Só quero deixar claro, né? Nós estamos, na verdade, nós estamos fazendo um regresso ao início do século, do ponto de vista das relações capital-trabalho. Nós estamos fazendo isso. Tanto que a gente ouve, não ouve exatamente essa frase, né? Mas a gente vê que não é só o regresso em termos das perdas das conquistas, como também o regresso àquela questão de que a questão social é um caso de polícia, que era uma frase muito repetida durante a República Velha. A questão social continua sendo um caso de polícia, quer dizer, voltou a ser um caso de polícia cada vez mais, né? Na sexta-feira, nós estávamos na manifestação, eu e a minha filha, nós estávamos com medo, né, de apanhar, porque efetivamente, né, as últimas manifestações têm gerado batalhas entre a polícia e os manifestantes, né? Quer dizer, na verdade, a gente começa a ver a retomada dessa ideia de que a questão social é um caso de polícia, que era uma frase corrente na República Velha. Quer dizer, nós estamos efetivamente retornando ao início do século, retornando a momentos anteriores a 17, a momentos anteriores a 20, ou a consolidação de 30. Bom, mas o que eu queria falar era da influência desse processo, dessa revolução, na construção do pensamento da esquerda no Brasil. Porque a gente está hoje em dia buscando uma esquerda, né? Buscando alguma coisa que se coloque no campo da esquerda, que produza uma alternativa em termos da sociedade brasileira. Está todo mundo muito se perguntando sobre isso. Cadê a esquerda? Né? O que a esquerda vai propor? Né? Todo mundo está se perguntando. Então, eu digo para vocês que nos anos 20, a esquerda tinha uma proposta muito interessante que talvez tenha sido calcada em análises russas. Quer dizer, a gente sabe que a Rússia, os intelectuais do início do século na Europa diziam que não seria na Rússia que a revolução socialista iria acontecer. Porque a Rússia era uma sociedade atrasada no sentido do capitalismo, né? Era uma sociedade onde já existia, ainda existiam relações feudais no campo, né? E uma industrialização incipiente na cidade. Então, os intelectuais europeus no início do século diziam que não, né? A revolução ela se daria mais provavelmente na Alemanha ou na Inglaterra, que naquele momento eram espaços de desenvolvimento capitalista. E aquilo se revelou um tanto quanto errado, na medida em que as contradições da própria sociedade atrasada, Rússia, e a própria guerra levaram, né, a essa ruptura que foi a Revolução de 17. É interessante porque nesse momento também se fala num atraso em relação ao Brasil. Quer dizer, o pensamento da esquerda no Brasil também via o país como um país atrasado. E aí eu vou dar um exemplo interessante. Nós temos talvez o maior intelectual orgânico do Partido Comunista, que foi um cara chamado Otávio Brandão. Otávio vai escrever e publicar em 1924 um livro chamado Agrarismo e Industrialismo, que pelo próprio nome já está dizendo, né? Ele mostra duas estruturas diferentes no Brasil. Então ele defende a ideia de que o Brasil é um país dual. É um país onde existe uma dualidade na economia e na sociedade. Dualidade essa que se falava em relação à Rússia, né? Então ele dizia, não, é uma dualidade na medida em que a gente tem um Brasil agrário semi-feudal e um Brasil urbano industrial. Essa análise, né, que foi feita por esse grande intelectual que é o Otávio Brandão, esse cara veio do movimento anarquista,
né? E depois, nos anos 20, ele entrou pro partidão. Ele, essa ideia de Brasil dual e de atraso social, econômico, ela, na verdade, vai ter um desdobramento que é justamente aquela ideia de que é preciso produzir uma revolução burguesa no Brasil. Esse foi o pensamento construído e levado adiante durante quase todo o século XX pelo PCB. Quer dizer, o PCB vai construir a sua tática na ideia de que é preciso superar o dualismo e produzir um Brasil capitalista. Então, essa ideia significava, inclusive, a proposta de apoio à burguesia nacional. Na medida em que eles diziam que a burguesia nacional tinha contradições com o capitalismo, ou o imperialismo, né? Essa ideia, ela vai nortear, essa proposta de apoio à burguesia nacional vai nortear o pensamento do PCB, que é a grande aglomeração de esquerda que nós vamos ter praticamente até os anos 50, e é norteado pela ideia do dualismo e da produção de uma revolução burguesa no Brasil. Essa ideia, ela só vai ser contestada efetivamente nos anos 60. Justamente porque nos anos 60 houve, vamos dizer, uma espécie de derrota. Porque, na verdade, quer dizer, todo aquele apoio à burguesia nacional, que gerou uma série de alianças com Prestes, apoio a JK, etc, etc, né? Na verdade, vai se mostrar falha em 64. Porque em 64, quando fica patente, né, que a tal burguesia nacional, que teria grandes contradições com o capital internacional, que teria grandes contradições com o imperialismo, essa burguesia, ao contrário, ela vai, né, produzir um golpe de Estado, em 64, para possibilitar mudanças institucionais que possam abrir as portas para o capital internacional e para que ela se associasse ao capital internacional. E aí fica muito claro que essa famosa burguesia nacional não tinha nada de nacionalista, né? Ela tinha, na verdade, ela vislumbrava sempre, como foi com o JK e especialmente em 64, a possibilidade de abertura da nossa economia para o capital internacional. E agora, novamente, né? Mais escancaradamente. Então, essa tática que norteou o pensamento do PCB, ela foi muito criticada com essa derrota do movimento em 64, né? E é interessante porque alguns professores consideram que 64 foi um contragolpe, né? De que em 64 a esquerda estava prestes a tomar o poder, né? Estávamos quase assaltando o Palácio de Cristal, né? E tomando, né, Brasília. Não era nada disso, né? A esquerda não tinha condições nem de resistir, como não teve condições de resistir. Na verdade, 64 foi um trabalho muito bem engendrado entre o empresariado e os militares. Eu recomendo que vocês vejam um filme que ainda não viu, chamado Cidadão Boylesen. Alguém já viu esse filme? É uma obra de arte, é a melhor coisa que já se fez sobre o golpe de 64. O cara que fez o filme, ele levou 20 anos pesquisando. E ele mostra a presença e a participação de empresários no golpe e também nas torturas, né? Porque o Boris, ele se comprazia em assistir às torturas, né? É um filme muito interessante que vai exatamente contra qualquer ideia de que a burguesia é nacionalista, né? E mostra efetivamente a participação, a partir de um estudo de caso, da burguesia no golpe de 64. Então, isso derrota a esquerda e isso elimina a possibilidade de que a nossa querida burguesia fosse nacionalista e tivesse alguma contradição com o imperialismo. A partir disso é que se começa a negação de todas essas propostas. Quer dizer, que na verdade eram propostas emanadas da Terceira Internacional.
essa tática de aliança de classe é uma tática colocada pelo Congresso da Terceira Internacional e desenvolvida nos países, né? Daí a importância, quer dizer, a influência da Revolução Russa e da Terceira Internacional na construção do pensamento político da esquerda brasileira, né? Que só vai ser revisto depois do golpe de 64, quando então já o próprio pensamento começa a questionar esse dualismo. Tem um livro que eu acho que é um marco, né, no campo acadêmico, né, mas é um marco no questionar o dualismo, que é o livro do Chico de Oliveira, né, que é A Crítica à Razão Dualista. A última edição ainda sai com um capítulo a mais que chama O Ornitorrinco, né, onde ele aprofunda todas essas críticas. E, quer dizer, do ponto de vista acadêmico, esse livro é um marco na ruptura com o pensamento dualista, ou seja, na ruptura com o pensamento que foi enunciado por Otávio Brandão nos anos 20. Né? Mas, de qualquer maneira, isso não tira do Otávio Brandão o seu papel de grande intelectual orgânico da esquerda no Brasil. Na medida em que o pensamento dualista ele foi levado às últimas consequências até os anos 70. Né? Com essa ruptura, com esse questionamento do dualismo e do apoio à burguesia nacional, começam a surgir outros grupos que vão não só questionar a ideia do apoio à burguesia, como se dar conta da impossibilidade da resistência no campo institucional. Né? E aí partem justamente para a luta armada. É o momento, né, de saída da luta institucional, né, e um momento do enfrentamento com armas na mão. Mas olha só, quer dizer, existem autores que dizem que a luta armada ela foi um arrobo juvenil da esquerda, quando na verdade a luta armada ela é defendida, e eu li todos esses documentos produzidos pelos vários grupos de esquerda, né, ANL, VPR, MR8, etc, etc. Esses documentos, eles mostram que a luta armada é a saída encontrada em virtude da impossibilidade do trabalho institucional. Quer dizer, os sindicatos estavam fechados, né? Ou havia intervenção nos sindicatos, as organizações da sociedade civil estavam todas fechadas, ou debaixo de intervenção. Então, o que restou para a esquerda foi questionar o dualismo e partir para a luta armada. Essa luta armada, ela vai, por sua vez, ser um momento de negação da influência da Terceira Internacional e da Revolução de 17 no Brasil. Mas, de qualquer maneira, isso é interessante notar, quer dizer, há uma outra influência, né? A influência, por exemplo, do pensamento maoísta, por exemplo, no PCdoB, que surge no final dos anos 50 e tentou participar da Internacional, não foi aceito e acaba se filiando à China e montando uma guerrilha, que é a famosa guerrilha do Araguaia. Esse pensamento que vai gerar a guerrilha do Araguaia é totalmente diferente, porque diz o seguinte, que na verdade não existe a necessidade de avançar no desenvolvimento do campo e da cidade, não. O campo, na verdade, é que é o espaço preponderante na Revolução Brasileira. E eles justamente vão montar uma guerrilha rural, pensando que era o campesinato que iria desencadear o processo de ruptura, tal qual na China. Quer dizer, na verdade, trazer um pensamento sobre a sociedade chinesa para o Brasil. Claro que redundou em mais uma derrota, e muitas daqueles processos, né, de enfrentamento armado acabam gerando uma derrota, mas acabam gerando uma virada. E aí essa virada ela vai ser estabelecida a partir de um outro documento
que foi construído pelas esquerdas que estavam saindo da luta armada, né, e que vão fazer autocrítica do enfrentamento armado e propor uma volta à atuação nos movimentos sociais. Esse documento, que é um outro marco, quer dizer, se o agrarismo e industrialismo do Otávio Brandão foi um marco na construção do pensamento da esquerda, esse novo documento, que se chama PSPB, Programa Socialista para o Brasil, elaborado por um conjunto de grupos de esquerda, ele é também um marco no pensamento, na construção do pensamento da esquerda no Brasil. E ele vai propor justamente a volta à atuação dos movimentos sociais e a volta à luta pelo socialismo. Muitas dessas organizações interessantes é que vão, elas, apesar da crítica ao PCB, e muitas delas até saíram do PCB, são filhos e netos do PCB, como a Polop, por exemplo, muitas dessas organizações, elas vão negar toda a base teórica da Terceira Internacional, mas elas vão manter a forma de organização interna no campo do leninismo. É muito interessante isso, né? Ou seja, de qualquer maneira, pelo sim, pelo não, ou pela própria organização estrutural, a Revolução de 17 está presente no campo da esquerda no Brasil. Eu acho que muitas dessas organizações acabaram se dissolvendo na formação de um outro programa, né? Que era o programa de formação do chamado Partido dos Trabalhadores. Eu me lembro que nos anos 80, a AP, que não foi uma organização que saiu do PCB, a AP é uma organização que sai da igreja, né? Dos grupos jovens de igreja, muitos trotskistas também, né? Muitos grupos de esquerda, saídos ou não de dentro do PCB, vão se autodissolver em nome da produção daquilo que chamava um partido de massa. Quando antes a esquerda colocava, isso muito dentro de uma análise também leninista, que eles precisavam antes formar um partido de quadros. Nos anos 80, a ideia do partido de quadros se transforma na necessidade de produzir um partido de massa. Daí que a esquerda vai aderir à formação do PT, que já estava em construção desde as greves do ABC. Né? Eu acho que eu vou encerrar um pouco a minha fala por aqui, né? E vou passar para minha colega, porque eu acho que eu já falei bastante sobre essa coisa da formação da esquerda no Brasil, o quanto foi influenciada pela Revolução de 17. Obrigada. Passo a palavra então para a professora Flávia Vieira. Aí, depois dessa fala da Estera, fico com vontade só de falar de Brasil e de América Latina, mas não vou, depois no debate a gente falar um pouco mais, talvez alguns elementos, né, sobre a Revolução Russa e esse desafio que nos colocaram de pensar em relevância contemporânea. Mas antes de qualquer coisa, queria agradecer o convite, né, para estar aqui, dos colegas do Paulo, do Ismael. A gente passou esse ano todo debatendo a Revolução Russa. Eu já tive vários eventos, já ouvi pessoas de diferentes lugares com, enfim, opiniões diferentes, tanto sobre o processo, né, da Revolução Russa, quanto sobre os seus desdobramentos até hoje, mas o fato é que a gente ainda assim é pouco, né? E eu já falei isso algumas vezes em alguns eventos em que eu estive. Eu lembro em 1989, eu estava na escola ainda, era estudante, e estava fazendo 200 anos da Revolução Francesa. E eu me lembro que na escola, né, eu estudava numa escola particular aqui no Rio de Janeiro, a gente teve todas as disciplinas naquele ano tiveram um projeto em comum, que era a Revolução Francesa. Então, na aula de biologia, a Revolução, tudo era a Revolução Francesa. Na televisão eram filmes, documentários, tudo sobre a Revolução Francesa. Na televisão, na grande mídia, tudo era a Revolução Francesa. No mundo inteiro se celebrou, se falou, se colocou questões as mais diferentes sobre a Revolução Francesa e sobre, enfim, os seus 200 anos de legado, etc. e tal.
né? E eu considero que a Revolução Russa é um evento histórico da mesma magnitude que o da Revolução Francesa, embora de naturezas diferentes, como a Esther começou a fala dela, né? Um é de continuidade a um longo processo de consolidação da modernidade capitalista, que é a Revolução Francesa, e o outro é uma perspectiva de ruptura com exatamente aquela, assim, com essa civilização, com esse modo de vida, etc. Mas, embora de naturezas diferentes, eles têm a mesma magnitude do ponto de vista do impacto nas relações sociais, né? Então, o que a Revolução Francesa instaura no final do século XVIII, né, como organização política, ordenamento da vida pública, Estado, participação, representação, direitos, uma série de coisas, alterou o mundo. Tanto é que a gente fala ainda sobre essas categorias, inclusive de interpretação do mundo, né, que a Revolução Francesa deixou. A Revolução Russa, no começo do século XX, ela tem o mesmo impacto, né? Nós estamos falando no mundo inteiro, né? Nós estamos pensando sobre categorias que foram engendradas pela experiência da Revolução Russa, né? Então a gente fala em direitos sociais, não direitos civis e políticos como na Revolução Russa, mas de direitos sociais, a gente fala em mínimos, né, para a existência humana, né, o tamanho ou não do Estado, o que o Estado, tudo isso são heranças, né, da Revolução Russa. Então a gente concorde ou não com a Revolução Russa, goste ou não do que veio depois, considere que ela se encerra enquanto processo revolucionário em 2, 3, 20 ou 70 anos. Né? Então isso tudo são controvérsias, né, sobre o que foi a Revolução Russa e o governo soviético posteriormente. Mas o fato é que o evento da Revolução Russa e um conjunto de aberturas que se colocam, né, na experiência societária humana a partir dali, é de um impacto gigantesco, né? Então eu acho que, embora a gente tenha passado o ano todo, ainda tem alguns eventos até o final do ano para acontecer, falando sobre a Revolução Russa, ainda há pouco nós estamos discutindo basicamente dentro da universidade, na sociedade em geral. Eu lembro que teve agora, acho que 2 ou 3 domingos atrás, um Fantástico que falou durante 3 minutos, né, sobre a Revolução Russa, porque, enfim, como era a semana lá da Revolução, eles não podiam absolutamente deixar de falar, mas de uma forma enfisada, enfim, ideológica, né, sem colocar a controvérsia. Então, porque pode se colocar diferentes ideias, mas não, né, a gente já sabe como é a grande mídia brasileira, mas a mídia corporativa brasileira, mas o fato é que, nem do ponto de vista da interpretação, nem que fosse para fazer a crítica, né, a gente não teve uma discussão para fora da universidade ou do campo aí das esquerdas, né, das fracas esquerdas brasileiras, num momento tão combalido, né, que estão vivendo hoje, tão enfraquecido. Então a gente teve, ainda que seja muito para nós que refletimos sobre o tema, parece que é muito, mas eu acho que ainda é muito pouco. Então é muito importante a gente estar fazendo esse debate aqui hoje, né, e continuando a debater isso. Uma outra questão que eu acho fundamental é que, para além de relembrar como um momento fundamental da história, né, como colocação, né, de novos problemas e questões, enfim, para a humanidade, além disso, pensar sobre a Revolução Russa também nos coloca a pensar sobre o seguir adiante, né? Então a gente vive hoje mundialmente, né, uma crise política no sentido do que se entende pela política. Então você tem as novas gerações absolutamente críticas, né, do processo com que se faz política nas sociedades em geral. Então a crítica dos partidos, da democracia representativa, das instituições políticas, do Estado, né? Então tem uma crítica difusa que se apresenta em vários momentos. A gente aqui no Brasil mais explicitamente desde 2013, né, para cá isso apareceu, mas já vem sendo gestado em vários movimentos de juventude, de direita ou de esquerda, mas enfim, é disseminado, né, essa crise da política em si, né, da organização de uma forma geral política, e a Revolução Russa ela trouxe para o mundo perspectivas novas dessa experiência, né, do fazer política, né, da experiência, né, da vida pública e política, muito diferentes do que se tinha até então, né, que são exatamente as heranças da Revolução Francesa, esse tipo de partido, de estrutura representativa que nós temos, que foi o que vingou, mas a Revolução Russa trouxe outros elementos. Então, nesse momento da crise, é importante a gente também pensar a Revolução Russa, não apenas do ponto de vista das suas conquistas, mas também do seu processo de gestação, né? Quem foi que produziu aquele processo revolucionário, né? Que tipo de organizações? Então, acho que essas são duas contribuições, e sobre elas um pouco eu vou falar, assim, rapidamente, mas pra gente continuar conversando, né?
no debate. É, então, a primeira coisa, eu aprendi isso ao longo desse ano, né? A gente nós que somos de outras gerações, a gente fala da Revolução Russa, a gente sabe as datas na cabeça. E aí eu fui aprendendo com os meus alunos ao longo do ano de que não se conhece nem a cronologia, né, de 17. Então eu aprendi ao longo do ano, meus alunos me ensinaram que a gente precisa falar um pouco desses marcos. Então, vou começar primeiro colocando isso, né, esses momentos, né? A Revolução Russa, apesar de a gente estar, enfim, celebrando, comemorando ou repensando ela agora, né, no período outubro-novembro, né, porque tem a diferença dos calendários, mas a Revolução Russa ela se inaugura em fevereiro de 17, que para nós seria, né, o começo de março no nosso calendário, de 17. Né? Tem um primeiro momento revolucionário no qual há a deposição da monarquia, do czarismo. Esse momento de fevereiro ele começa com uma greve. E ele começa com uma greve que foi organizada pelas mulheres na Rússia. Esse é um elemento importante que durante muitas décadas não se destacou, mas eu acho que hoje, visto do lugar onde estamos, no qual os movimentos de mulheres se empoderaram, né, na última década, década e meia, de uma maneira diferente, se pulverizaram, se diversificaram. Então a questão da mulher está mais colocada, e que bom, né? Então a gente precisa também fazer esse destaque, né? Então no 25 de fevereiro, né, pelo calendário russo à época, que para nós é 8 de março, as mulheres decidiram que elas iam fazer uma greve. Por quê? Porque alguns anos antes, em 1911, o Encontro Internacional das Mulheres Socialistas, que era a organização dentro da Segunda Internacional, a organização de mulheres, elas faziam um encontro a cada 2 anos, né, elas definiram o 8 de março, ou 25 de fevereiro no calendário russo, como seu Dia Internacional de Lutas. E elas começaram a fazer momentos de lutas. Então, em fevereiro de 17, elas decidiram, 25 de fevereiro, bom, nós vamos fazer também nossa data anual. Só que nós vamos fazer a nossa data anual convocando isso, as mulheres socialistas, né, organizadas ali no Partido Social Democrata Operário Russo. Elas decidiram, além de fazer, trazer a pauta feminina, nós vamos fazer com as mulheres russas trabalhadoras uma luta sobre aquilo que realmente importa agora. O que realmente importava na Rússia naquele momento? Estava acontecendo a Primeira Guerra Mundial desde 14 e havia fome. Havia fome, havia guerra, e os homens estavam morrendo na guerra. Isso significava também um pauperismo, um empobrecimento, enfim, das mulheres que estavam em casa com seus filhos, certo? Então, em fevereiro de 17, as mulheres foram para porta das fábricas e impediram os homens, homens e mulheres, de entrarem para trabalhar nas principais cidades russas. E essa grande greve, que depois ganhou adesão também, enfim, dos trabalhadores em geral, não apenas das mulheres trabalhadoras e aquelas, enfim, que estavam em casa, mas que foram às ruas, além de incorporar todos esses setores, aquilo foi se espalhando porque havia um sentimento de insatisfação total com as condições de vida na Rússia naquele momento. Então, outras frações da classe trabalhadora, o campesinato, os soldados, também entraram em processo de mobilização. Então, o 8 de março, ou no calendário russo, 25 de fevereiro de 17, ele é aquela fagulha que instaura um processo revolucionário que vai durar pelo menos um ano. Né? Há quem diga que, na verdade, o processo revolucionário continuou por alguns anos, né? Se a gente pensar do ponto de vista da transformação das relações sociais. Mas, enfim, todo o ano de 17, na Rússia, então, ele vai ser marcado por esse primeiro grande, né, pavio, essa fagulha, que instala, então, esse processo revolucionário. Então, em fevereiro, tem a queda da monarquia, instala-se um governo provisório republicano, que era um governo de coalizão. Nesse governo de coalizão havia os partidos, as organizações da burguesia industrial, etc., a Rússia, mas também da classe trabalhadora. Né? Então, o Partido Social Democrata Operário Russo fez parte, durante algum tempo, desse governo provisório, que procurava ali, então, lidar com toda essa problemática dessa situação caótica, né, que vivia a sociedade russa, e também tentar responder à especial demanda de todas aquelas mobilizações, que era o fim da guerra, a saída da Rússia da Primeira Guerra Mundial. Só que esse governo provisório, composto de tantas diferenças, não avançou muito.
E nesse processo, ao longo do ano, uma série de outras greves, movimentos, tipos de organizações foram crescendo. E aí, em outubro de 17, tem a tomada do Palácio de Inverno, a chamada Revolução Russa, ou a Revolução Bolchevique, que toma o poder e aí tira a burguesia, que estava ali em aliança, do poder e instaura, então, um novo poder, né, que foi chamado, então, de poder soviético, e a instauração, então, de um Conselho de Comissários do Povo, uma outra forma de organização. Agora, o que é importante? Durante esse período de fevereiro até outubro de 17, na Rússia, existiu o que muitos autores chamam de uma dualidade do poder. Tinha um poder sendo exercido institucionalmente pelo governo provisório e tinha um poder sendo exercido na prática das relações de trabalho, das relações sociais, por um tipo de organização chamado soviético. Por isso a gente chama, né, de tudo que veio depois de 17 de soviético na Rússia. O que eram os soviéticos? Eles eram conselhos. Isso foi uma forma organizativa que surgiu na Revolução Russa de 1905. Em 1905, que o Lenin chamou o prólogo da Revolução, os trabalhadores se organizaram por espaço, né, geográfico, em conselhos, né, em comissões, em conselhos, que levaram à frente, então, os processos de greve e revolucionários que se deram em 1905. Aí, né, soviet é a palavra russa, né, para isso, para conselho. Essa experiência, essa memória, e foram barbaramente reprimidos em 1905. Depois, em 17, né, essa experiência estava viva ainda na memória da classe trabalhadora russa e ela é reinstaurada. Só que, além de sovietes de trabalhadores industriais, urbanos, surgiram sovietes dos mais variados tipos. Surgiram sovietes de soldados, surgiram sovietes de camponeses, enfim, e uma série de outros deles. Eu trouxe só alguns números para a gente ter uma ideia, né? Em junho, quer dizer, de fevereiro até junho, esse foi o registro que eu achei, eu não sei quantos tinham no final do ano, não consegui esse número, mas em junho de 19, tem uns textos que fazem referência a isso, existiam 519 soviets organizados na Rússia. Desses, 28 eram exclusivamente de trabalhadores. Todo o resto era de trabalhadores e soldados e camponeses, enfim, mistos de todos os tipos. Então você tinha uma proliferação de uma forma de organização desde a fase que nenhum partido, nenhuma organização mais institucionalizada tinha qualquer controle direto. O que aconteceu? Ao longo do ano 17, de fevereiro a outubro, os bolcheviques, que não tinham muita penetração nos sindicatos, nas organizações dos trabalhadores, eles eram um grupo muito mais intelectual do que outros grupos, né? Os socialistas revolucionários, os mencheviques, outras frações do Partido Social Democrata Operário Russo tinham muito mais penetração, muito mais relação com a classe trabalhadora russa antes de fevereiro. Só que ao longo de 17, esse ano longuíssimo, onde, né, os processos sociais foram tão intensos, os bolcheviques foram ganhando legitimidade. Por quê? Porque o conjunto de bandeiras de luta e de propostas efetivas que os bolcheviques traziam se coadunava mais com os anseios da classe trabalhadora, né? Então, o Lenin escreveu as famosas teses de abril, depois em agosto outro documento. Então, esses documentos e aí a mudança de posicionamento, de radicalização dos bolcheviques perante a radicalização da classe trabalhadora foi gerando uma legitimidade maior dos bolcheviques, e é por isso que eles lideram o processo da Revolução de Outubro e depois, enfim, o processo que se segue à Revolução. E vão ser combatidos durante a Guerra Civil de 18 a 21, etc. Né? Mas os bolcheviques, eles não eram dirigentes do processo, eles foram se tornando dirigentes do processo exatamente porque eles estavam dando conta de entender aquelas demandas daquela classe trabalhadora, aquela sociedade naquele momento. Né? Então, o processo de radicalização que leva à tomada do poder em outubro, né, ele é composto de uma radicalização por essas organizações pulverizadas. Alguns soviéticos eram mais hierarquizados, outros eram menos. Tinham estruturas organizativas muito diferentes também dentro dos soviéticos. Né? Então, isso foi crescendo, e essa radicalização e esses processos de luta intensos ao longo do ano geraram o processo da Revolução, porque a gente fica achando que, né, tinham lá o Lenin, ele era incrível, maravilhoso, ele, o Trotsky, não sei mais quem, né, e foram lá e fizeram uma Revolução, e aí depois a classe trabalhadora veio.
né? Porque a gente está acostumado a ouvir a história disso, né? De grandes heróis. Mas não, tem uma classe trabalhadora em luta, e aí você tem dirigentes que foram capazes de perceber essas demandas e de falar para essas demandas de uma maneira diferente, e propor a saída que esses grandes grupos organizados estavam demandando naquele momento. Né? Então a legitimidade vem disso, né? E não o contrário, né? Por ser iluminado, e aí a classe vem atrás. Então acho que esse é um elemento para a gente pensar as lutas sociais, enfim, de daqui para frente também, né? De hoje, né? Não de 17, mas daqui para frente, né? Um dos elementos que fica aí de legado. Uma outra coisa que é importante é que depois de outubro, né, depois da Revolução Russa, né, as mudanças na Rússia, ainda não União Soviética, né, a Rússia só vira União Soviética a partir de 22, mas a Rússia Revolucionária, né, do pós-outubro de 17, ela vive mudanças muito rápidas e mudanças muito fundamentais. Eu vou voltar no tema da mulher, né, não à toa, a gente não está aqui à toa, né, talvez por ser mulher também, né, que as mudanças do ponto de vista das relações familiares e de gênero foram radicalíssimas em poucos meses. Né? Então, imediatamente após a Revolução de Outubro, por exemplo, foi decretado, enfim, virou lei, o divórcio. Então, as mulheres já podiam se divorciar, era o primeiro elemento. Segundo, elas passaram a ter direito de herança, tal qual os homens, não se tinha direito de herança. Lembra que a Rússia vinha lá de era uma sociedade feudal, né, ainda. Então, as mulheres não tinham direito de herança, imediatamente também o direito de herança. Outra coisa, aborto, a legalização do aborto. Sabe essa coisa que se luta até hoje no Brasil, que uma boa parte dos países do mundo não tem? Elas implementaram imediatamente. E eu digo elas por quê? Porque eram mulheres, dirigentes bolcheviques, né, dirigentes do processo revolucionário, algumas nem eram bolcheviques, se aproximaram por conta do processo, né, de 17, eram de outras frações, mas compuseram esse governo dos comissários do povo, comissariado do povo, né, que era uma série de ministérios. Né. Então tinham mulheres à frente dessas políticas. O direito também de ficar com os filhos depois do divórcio, depois da separação. De continuar o que a gente chama o poder, né, familiar, né, e outros, né, a Esther já falou, equiparamento dos salários, ingresso imediato, abertura imediata de vagas no sistema escolar, desde da escola básica até a universidade, para mulheres, a gente fala meio de cotas, né, era uma espécie de cotas para mulheres, então uma série de mudanças que efetivamente, outra coisa importantíssima, a legalização da prostituição como profissão e, ao mesmo tempo, a criminalização do cafetinado. Então, ninguém podia ganhar com o trabalho sexual das mulheres, mas, ao mesmo tempo, as mulheres que faziam trabalho sexual foram descriminalizadas imediatamente. Né? Então, coisas que até hoje a gente está discutindo, que foram implementadas em 6 meses, em 1 ano. Algumas dessas conquistas, depois com o processo de burocratização e estalinização, foram revertidas. Inclusive algumas até antes da morte do Lenin, para ficar tudo na conta do Stalin. Tá? Ainda em 23, 24, algumas dessas coisas retrocederam. Mas uma boa parte delas é vigente até hoje na Rússia. Eles estão lá ainda tentando combater a legalização do aborto, lá, os grupos conservadores na Rússia. Nunca reverteram isso. Recentemente eles tiraram a obrigatoriedade do serviço público de saúde de fazer os abortos. Mas as mulheres não são criminalizadas até hoje. Eles têm dificuldade de reverter, porque são conquistas que se enraizaram na mentalidade, inclusive, né, das mulheres e dos homens, né, da sociedade russa. Né, isso foi feito muito rapidamente. Né, isso eu estou falando exclusivamente das relações de família, gênero, etc. Se a gente pensar no mundo do trabalho, então isso foi radicalíssimo. Né? Ao longo de 17, antes mesmo da Revolução de Outubro, uma série de conselhos de fábrica tomaram o poder das fábricas. E tomaram o poder e implementaram na marra. Eles demandavam lá no governo provisório, institucional, que fosse fixada a jornada de trabalho em 8 horas, que era uma clássica luta desde o final do século XIX da classe trabalhadora mundialmente. Né? E para a Segunda Internacional, as jornadas jornadas de luta pela fixação da jornada de trabalho, etc. Então eles demandavam isso com o governo provisório lá, para virar lei, etc. Só que eles começaram a fazer na marra nas fábricas que eram retomadas, ocupadas pelos trabalhadores, naquele processo de 17. Então em algumas fábricas você decidiu, não, ninguém mais vai trabalhar mais do que 8 horas. Porque mais do que 8 horas a gente vai embora. Trabalhadores organizados iam lá e iam embora. 8 horas de trabalho, ponto.
Então, obviamente que depois de outubro de 17, depois do processo revolucionário, muitas dessas novas relações que já estavam sendo implementadas viraram lei, viraram decretos, viraram definição institucional, política, né, do Estado. Mas que já uma boa parte delas vinha da prática, da experiência prática revolucionária ao longo daquele ano de grandes transformações. Né? Então, todos esses elementos, e muitos outros, né, que não dá tempo nem a gente entrar em todos, né, mas eles foram, muito rapidamente, eles ganharam corações e mentes daquela sociedade. E eles só se espalharam muito rapidamente porque existia muita adesão ao projeto de uma nova sociedade, embora ninguém soubesse muito bem o que era essa nova sociedade. Claro que tinha intelectuais que formularam, etc., né? Mas a experiência da classe foi constituindo, então, uma nova sociedade, que sofreu reveses, enfim, nos anos seguintes, mas que tem um momento muito intenso e muito rico. E isso marcou, como a Esther falou, as esquerdas e as pautas, as demandas da classe trabalhadora no mundo inteiro e por décadas e em grande medida até hoje. A gente continua falando dessas lutas, né? Não tem nada muito diferente disso na pauta das, enfim, demandas sociais ou das lutas por emancipação. Né? A gente fala em igualdade, a gente fala em direitos, a gente fala, né? E em algumas mudanças bem específicas, né? Que se viu transformar em realidade naquele momento de 17 e logo posteriormente ali o processo da Revolução Russa. Então eu vou já caminhar para o final, mas colocar alguns elementos que eu acho importantes nessa ideia da relevância, né? Contemporânea, dos legados, enfim. Primeiro, uma coisa que eu acho importante, que dá a sensação de, bom, a Revolução Russa foi em 17, agora já está comemorando 100 anos, porém ela já acabou há 30, né? Então não durou 70 anos e foi só isso, né? E aí nem foi 70 revolucionários mesmo, foi uns 10 ou foi uns 5, aí as controvérsias. Mas o fato é que a gente precisa olhar isso na perspectiva histórica um pouco mais larga. A Revolução Burguesa não é a Revolução Francesa. A Revolução Burguesa, ela começa, né, um longo período de Revolução Burguesa, isso é, de transformação de uma sociedade de outro tipo na sociedade burguesa, moderna, capitalista, né, ela vai mais ou menos, né, do século XIV até o século XIX, até que ela se torna hegemônica mundialmente, no século XIX. Já mais 5 séculos. A Revolução Proletária, se a gente pensar assim do ponto de vista civilizacional, né, ela fez seu primeiro ensaio em 1917. Então agora só tem 100 anos. Né? Porque a gente tem uma ideia de que, bom, acabou, né? Foi aquela experiência, morreu e acabou, e depois então que caiu o leste europeu. Não, assim, se a gente pensar no longo, na história como longa duração, a gente pode estar vendo, né, as experiências, as possibilidades, né, de constituição, enfim, de uma revolução proletária ou de uma nova sociedade pós-burguesa. Né? Então, acho que isso é importante. É importante pensar também na diversidade de experiências de revoluções socialistas que aconteceram depois da Revolução Russa. Né? A Esther mesmo citou a Revolução Chinesa, que é uma experiência muito diferente, tanto do ponto de vista organizativo, quanto das suas conquistas, da instituição, da construção, né, de um Estado, enfim, de um outro modelo societário, muito diferente da experiência russa e soviética depois. Também muito diferente da Revolução Cubana e do processo cubano até hoje. E aí a gente fica aqui nos casos que a gente gosta mais, mas também que é muito diferente do que aconteceu no Camboja ou em Angola, né? Porque a gente também tem que falar daqueles que tem umas experiências que a gente recupera um pouquinho, mais ou menos, muitão, e tem aquelas que a gente diz, não, isso aqui é um horror, nem vou falar disso. Mas é isso, aquilo lá foi uma revolução soviética, né? Enfim, ou pode. Há que se pensar sobre isso, né? Para não se repetir, para os socialistas saberem muito bem quando é que dá muito ruim. Né? Como dizem os meus alunos, né? Pode dar muito ruim, então vamos lá, né? Vamos pensar sobre essas experiências. O fato é que a diversidade de experiências, de tentativas de superação da sociedade capitalista ao longo do século XX é bem grande, e a gente muitas vezes não olha, ou olha como se fosse uma coisa só, né? Ah, não, porque a Terceira Internacional tinha uma influência muito grande no mundo e aí era tudo igual. Não era tudo igual, não foi tudo igual. Né? Ainda que houvesse algum dirigismo durante algumas décadas, mas independente disso, né, a análise concreta das relações concretas, né, diria o Marx, é o mais importante. Né? E não o que era o projeto, mas como é que se fez aquilo ali? Independente de estar dentro de um mesmo modelão,
teórico, mas como é que praticamente as pessoas viveram aquelas experiências, então, de tentativa de superação do capitalismo. Então, acho que isso é um elemento importante para pensar, né, do ponto de vista dos legados e das contribuições aí até hoje. Uma outra coisa importante, e aí já se citou desde, né, o Ricardo trouxe a passagem do Hobsbawm, né, e eu acho que é uma coisa que muita gente está falando ao longo desse ano, que a gente... saiu do armário, né? Os socialistas, os estudiosos da Revolução Russa estão podendo falar um pouquinho mais sobre essa experiência. Da Revolução Russa como uma abertura de patamar emancipatório, né? Tem um texto bonito do Bichalovi, quando fez 90 anos da Revolução Russa, né, há 10 anos atrás, em que ele, 80 anos, talvez 20 anos, não sei, um texto já antigo, um pouco antigo do Lovi, um texto curto, em que ele vai falar disso, né, o que a Revolução de Outubro nos deixa, de legado, etc e tal. A primeira coisa que ele diz, assim, é a possibilidade de um novo patamar emancipatório. De, efetivamente, aquilo que o Marx escreveu em teoria ter sido praticado, né, realmente, de alguma maneira, né, aquilo que era uma possibilidade teórica se transformar numa possibilidade histórica, né, a Revolução Proletária. E isso abriu, então, a possibilidade de se questionar aquilo que parecia inquestionável, que era o quê? O livre mercado, a desigualdade, né, as condições da vida no capitalismo, né? E aí, por isso, a Revolução Russa é responsável por tanto pelas experiências socialistas, quanto também por outras experiências capitalistas, o trabalho do estado de bem-estar, o keynesianismo, né? Isso são resultados imediatos, diretos, da Revolução Russa. Uma mudança também dentro do capitalismo, né? E que só retrocede aos patamares do final do século XIX, começo do século XX, quando a experiência soviética cai de vez, né? Nos anos 90. Então, o neoliberalismo, ele vem acompanhado diretamente, ou quer dizer, ele vem acompanhar diretamente o desmoronamento da experiência soviética, o desmoronamento final, né? Não sei se aquilo ainda era uma experiência soviética, no sentido dos soviéticos, mas o fato é que, né, são os anos 90 que, né, engendram e surge, né, aparece historicamente ao mesmo tempo essas duas coisas. Não é à toa, isso não é uma coincidência histórica. Uma tem a ver de uma direta relação com a outra. Então, a Revolução Russa, ela de fato mudou o patamar dos socialistas, mas também dos capitalistas, né, durante todo o século XX. Então, é preciso deixar aberto esse patamar emancipatório. Né? Ainda que a gente não queira recuperar a experiência soviética ou do leste europeu, mas recuperar no sentido de dizer que aquilo era bom, né? Agora a gente acha que pode ser tudo jogado no lixo, do ponto de vista da realização humana, estatal, etc. Mas o que o Michel Louvidi nos deixa é a utopia, né? A utopia da possibilidade da superação do capitalismo, ela pode e deve estar colocada ainda. Uma outra coisa que eu acho importante, aí mais do ponto de vista das organizações sociais e a luta por uma sociedade diferente, mais justa, mais igualitária, é o grande debate do lugar e papel do partido. Né? Porque esse é um debate que está presente aí, né? Tem uma crítica gigantesca aí aos partidos, enfim, ao esgotamento dos partidos. E aí eu vou voltar naquela questão que eu já tinha colocado, né? Narrando a experiência da Revolução Russa, que é os bolcheviques. Né? Os bolcheviques, eles tinham uma centralidade, mas eles só tiveram essa centralidade no diálogo com o movimento de massas real que existia e que era muito diversificado e que eles foram capazes de unificar num mesmo projeto, né? num mesmo projeto de ação, pelo menos imediato ali em outubro. Então essa... E ao mesmo tempo, isso é uma outra coisa importante também, a relação entre ali a experiência dos soviets, né, a coisa do duplo poder, né, que existiu, a dualidade do poder que existiu ao longo do ano 17. Ao mesmo tempo, uma luta de massas intensas e ao mesmo tempo luta institucional. Porque só se sai do governo provisório na hora em que ele desmonta, com o processo da revolução. Em todo o tempo, o Partido Social Democrata Operário Russo se manteve naquele diálogo institucional, né? Porque às vezes a gente diz, não, ou é movimento de massa ou é luta institucional, como se fossem contraditórios, né? Ou, enfim, antagônicos. E, de fato, o que se experimentou ali, a potência daquela experiência, era exatamente uma combinação de tudo isso, e mais um pouco.
né, que não dá tempo aqui da gente falar de todos os elementos, né? Então acho que isso é importante para a gente pensar, porque a gente hoje simplifica, né? Acho que tem uma simplificação de alguns desses debates que empobrece e ao empobrecer também nos deixa meio em becos sem saída, né? Então eu acho que a criatividade social das lutas sociais é que é o mais interessante, e a Revolução Russa tem muitos elementos para a gente pensar. Tem um texto do Daniel Bensaide, que eu gosto muito, chamado Lênin ou a Política do Tempo Partido. E esse ano eu já citei esse texto milhões de vezes, em que o Bensaide faz uma alegoria, uma metáfora, enfim, para dizer que o partido, na teoria do Lênin e na experiência lá do Partido Social Democrata Operário Russo, e especialmente dos bolcheviques, o partido funcionava como uma caixa de marcha. O que é uma caixa de marcha? Né? O carro está lá, está andando, ele está numa determinada marcha. Aí ele pede para você passar a marcha, né? Porque uma determinada velocidade, aquilo ali tem que passar a marcha. Então o partido é só a caixa de marcha. Mas se o carro não estiver em movimento, né? E mudando de velocidade, não adianta você passar a marcha seguinte, que não vai passar. Então essa relação entre, né? Então o partido, ele é só isso, ele é só um facilitador do aumento da velocidade ou das transformações. Eu acho uma metáfora belíssima e super fácil de entender para a gente falar dessa relação entre lutas de massas e organização política, né? Acho muito interessante. Uma outra coisa que eu acho importantíssima, e isso eu acho que a Esther destacou muito melhor, é que a importância da articulação e da divulgação internacional daquela experiência. Já existia uma articulação internacional, era a primeira internacional, a segunda internacional, né? Eles estavam ali neste processo de lutas internacionais. Então, a Revolução Russa, no seu imediato, tanto é que 17 na Rússia já tem greve em muito lugar do mundo porque tinha tido a Revolução de Fevereiro. A greve no Brasil, 17, não é por conta da Revolução de Outubro, é por conta dos impactos e das influências de fevereiro de todo aquele ano, que passou a ter greve no mundo inteiro. Né? E não tinha internet, não tinha telefone, não tinha televisão, não tinha nada disso. Né? E isso se fez realidade nas lutas sociais no mundo todo. Então, isso é uma dinâmica que também a Revolução Russa traz, do ponto de vista histórico, para as lutas sociais, que é incomparável, e a gente precisa voltar a pensar nisso. E aí, para finalizar, né, a Revolução Russa, ela aconteceu em um dos momentos mais difíceis, tanto para os capitalistas quanto especialmente para a classe trabalhadora, né, que foi a Primeira Guerra Mundial. Então, muita gente diz assim, não, nós estamos hoje num retrocesso civilizatório, liberal-conservador, ou conservador-liberal, enfim, gigantesco, e aí não tem mesmo cenário nenhum para nenhuma mudança. Né? Se alguém fizesse uma análise de conjuntura em dezembro de 16, dizer, vai ter revolução russa, não vai ter revolução nunca na Rússia. Né? O nível de repressão à classe trabalhadora. E um ano depois, menos de um ano depois, se a gente contar já desde fevereiro, né? E meses depois, teve um processo revolucionário. Isso não significa dizer que quando está muito ruim tem revolução. Também não significa dizer que quando agora tem as condições que são necessárias e boas para fazer, aí que vai ter revolução. Né? Não está escrito em lugar nenhum que uma determinada conjunto uma determinada conjuntura vai ser mais ou menos propícia, né? Aí eu vou trazer de novo o Bensaide diz que toda revolução é intempestiva, todo processo revolucionário ele é não previsto, ele é meio prematuro. Por quê? Porque exatamente se não fosse assim não seria revolução, seria um processo de reformas, se fosse tudo, né, vivendo exatamente ao seu tempo. Exatamente porque é surpreendente é que é revolucionário. Então, a gente tem que continuar a entender, né? Apesar de a gente estar vivendo um momento muito ruim, esses retrocessos, né? Estão voltando para trás do welfare state, para trás da Revolução Russa, para trás do welfare state, a gente está voltando ao capitalismo de fato, né? Aliás, desde os anos 90 do século 20, a gente está voltando mais ou menos aos anos 90 do século 19, né? Depois de ter vivido cerca de 30, 40 ou 50 anos de outras facetas, tanto do capitalismo quanto da experiência social, né, e a experiência socialista, ou as experiências no plural socialistas. Então, embora o momento hoje seja muito ruim, eu queria terminar dizendo isso, assim, que a gente não pode perder a esperança e não tirar do cenário
a possibilidade da emancipação, da superação da sociedade capitalista, né, da construção de uma nova sociedade, que não vai ser nem a experiência russa, nem a cubana, nem a chinesa, que vão ser novas, né, no futuro, nos muitos e muitos anos ainda que haverá de processo da revolução proletária até a gente ter, enfim, essa superação. Eu acredito nisso. Isso não é um otimismo irracional, mas é apenas observando a história, a gente sabe que é possível. E a Revolução Russa nos ajuda a pensar isso. É isso. Obrigada. Vou passar agora para os debates. Peço que as pessoas se apresentem e coloquem as questões para a mesa. Tal. Foi um momento muito importante. Demandaria um tempo muito mais longo, né, para debater essa vastidão de questões. Tá? Oi, tudo bom? Meu nome é Juliana, para Ciências Sociais, estou no segundo período. E eu sinto uma dúvida de entender como é que a Revolução Russa deixou essa dualidade de fevereiro, quando os soviéticos estavam entregando poder aos liberais, e o que abriu os olhos dos bolcheviques para articular e finalmente ouvir essas massas que você mencionou? É porque é muito difícil para mim entender isso. Obrigada. Olá, boa tarde. Sou o professor Fernando, aqui do Departamento de Ciências Sociais. Queria inicialmente parabenizar a mesa, a comissão organizadora pela iniciativa. As falas foram extremamente qualificadas, suscitaram muitas questões importantes do ponto de vista teórico e também histórico. Eu tenho uma questão rápida para a Esther. Você falou no final da fala sobre a AP. Eu queria te ouvir um pouquinho mais sobre essa aproximação tão inusitada do socialismo com o catolicismo no Brasil. A teologia da libertação é um dos efeitos dessa combinação pouco comum, pouco esperada, pelo menos, né? E os efeitos disso na própria, no próprio universo da esquerda no Brasil. Bem, boa tarde, meu nome é Mauro, sou aluno aqui do programa de pós-graduação do Departamento de Ciências Sociais. A Esther falou do professor Leandro Conder com bom carinho, com bom orgulho. Para mim, essa professora na minha trajetória é a Flávia. Queria deixar para ela uma questão, que é como a gente consegue pensar hoje o internacionalismo proletário, né? Você falou da crise que a gente está enxergando, que a gente vê de forma mundial, o crescimento dos movimentos nacionalistas, conservadores, sobretudo na Europa, e como é que a gente localiza, onde a gente localiza hoje o internacionalismo proletário? Vocês querem responder as três ou quer deixar? Responder as três e depois. Depois de responder, tá? Olha só, eu não gosto de me citar, né? Essa coisa de ser autorreferente é chato, né? Mas olha só, tem um texto meu sobre a AP que está na internet, revista Espaço Acadêmico, da Universidade Estadual de Maringá, no Paraná. O texto se chama Da Cruz à Estrela, a história da AP, que é exatamente isso, né? É uma trajetória que sai da igreja, né, dos grupos da igreja, até a autodissolução da AP no PT, né, uma resolução de autodissolução para participar do PT. A AP, ela vai passar, quer dizer, ela antes se chama AP, e ela efetivamente, ela ainda tem uma relação muito próxima com a igreja, né, enquanto era AP. Num segundo momento, a AP vai se chamar APML, a Ação Popular Marxista-Leninista. É o momento que rompe com a igreja e se transforma, vamos dizer assim, vamos chamar de uma organização de esquerda laica, né? Se é que a gente pode chamar, falar que isso existe. Inclusive, algumas fontes falam que a AP teve um pezinho na luta armada, né? E está envolvida no chamado atentado dos Guararapes em Pernambuco, né? Quando se tentou matar um presidente, então, enfim. Eu
Algumas pessoas dizem que alguns membros da AP estavam presentes ali no atentado de Guararapes. A AP também entra, vai estar muito próxima do PC do B, né? E aí entra essa coisa da influência chinesa e tal. Mas num terceiro momento, parte dos seus militantes vai para o PC do B, a outra parte se mantém. Né? E já nos anos 80 se autodissolve por resolução mesmo de Congresso para se incorporar num projeto, o tal projeto de um partido de massas. Né? Essa mais ou menos é a trajetória da AP. É efetivamente uma trajetória singular, na medida em que é o único grupo da esquerda brasileira egresso da igreja. Né? E que vai passar por toda essa trajetória antes de terminar. Realmente é um grupo de esquerda muito interessante. Dá uma olhadinha nesse texto, Da Cruz à Estrela. Tá? E aí qualquer coisa você entre em contato comigo e tal. Né? Tem uma, se não me engano, uma dissertação de mestrado na Universidade Federal, acho que de Salvador. Né? Que também ele é um professor que veio para cá, para o Rio, fazer algumas pesquisas e tal. Acho que entrevistou até membros da AP e tal. É muito interessante essa dissertação também. Mas se precisar, eu te respondi? Certamente. Ah, tá bom. Deixa eu só falar uma coisinha no negócio que a Flávia falou, assim, para a gente avançar também. É interessante que os anos 90 são os anos da consolidação do projeto neoliberal, né? Exatamente porque existe um enfraquecimento do outro lado, né? No outro campo político. Mas esse projeto neoliberal, ele já está colocado desde os anos 40. Ele é, vamos dizer, germinado em Bretton Woods, em 44, é interessante, porque a guerra não tinha terminado, os caras já estavam em Bretton Woods, gerando um grande projeto planetário, né? Com base, inclusive, na questão do papel dos bancos centrais, né? nesse processo. Quer dizer, mas esse germe só vai, efetivamente, se processar, né, se realizar nos anos 90, quando justamente a crise do socialismo, e aí eu me recuso a chamar de socialismo real, tá? A crise do socialismo vai abrir espaço, né, para o aprofundamento desse projeto de Bretton Woods. Só mais uma coisinha, eu me recuso a falar em socialismo real e socialismo irreal, entendeu? Ou surreal, lá sei eu, entendeu? Eu acho que é socialismo, né? Dentro de todas as... com todos os... como diria o Leandro, né? Com todos os problemas, ele foi uma tentativa de emancipação do ser humano, né? Então, não é que seja real ou irreal, é o socialismo. Acho que... quando se coloca a palavra real, é como se tivesse uma coisa depreciativa, né? Eu acho que a gente tem que parar com isso um pouco, né? Estou super de acordo com o Esther, desse ponto de vista, porque eu acho que é isso, a gente... Enfim, as piores experiências do socialismo ainda foram experiências socialistas, então... Agora falar sobre o que é isso, né? O que deu certo, o que não deu, o que recupera, o que não recupera, né? Eu acho que é isso mesmo, assim, é o socialismo. Mas aí vou responder, eu esqueci seu nome. Juliana. A Juliana, sobre a dualidade do poder. Então, o que aconteceu de fevereiro até outubro? Essa chamada, né, momento da dualidade do poder. Na verdade, você tinha o governo provisório, cujo primeiro-ministro, né, desse governo de coalizão, chamava Kerensky. E esse governo provisório era isso, como eu falei, composto, né, de diferentes setores sociais e aí também suas organizações, seus partidos, mas tinha uma importância definidora nesse governo provisório já republicano, mas ainda não socialista, o soviético de Petrogrado,
né, a maior cidade, a cidade mais importante da Rússia naquele momento, e o Soviético Petrogrado era uma estrutura gigantesca, uma organização para chegar ao Soviético Petrogrado, as pessoas tinham que ser eleitas na base em soviética, né, de fábrica, disso. Então os sovietes era uma estrutura bastante democrática nesse sentido, só que obviamente tinha aqueles nos quais você já tinha passado pela democracia mais direta e passa a ter instrumentos de representação. E era um soviético com sei lá quantas pessoas, participantes, né, centenas de participantes. O Partido Social Democrata Operário Russo, ele atuava fortemente, mas os principais representantes do Partido Social Democrata no soviético de Petrogrado, eles eram mencheviques, né, que era outra corrente do partido, que tinha bastante influência sobre esse soviet e vários outros soviets também, até porque também tinha uma influência muito grande sobre o sindicalismo, né, sobre as organizações da classe trabalhadora naquele momento, antes, inclusive, de 17. Os bolcheviques, que faziam parte do soviético de Petrogrado, eles foram entendendo na dinâmica dos debates, das discussões, que isso é um intenso processo de debates que ao mesmo tempo reflete um intenso processo de mobilizações dos mais variados tipos em setores diferentes da sociedade ao longo daquele ano, né? Então tem períodos ao longo do ano, né? Abril, depois agosto, de explosão de greves, né? Então é um processo de duas, três semanas de um monte de greves, de ocupação de fábricas, etc. Então tem essas ondas, né, que vão vindo ao longo do ano e obviamente uma vai influenciando a outra. E o soviético Petrogrado vai sofrendo essa influência, né? Ele vai repercutindo, né, essas lutas sociais. E ele vai então se distanciando do governo soviético como um todo, né, vai se distanciando do governo provisório. Quando é que os bolcheviques radicalizam mesmo e aí rompem, né, com outras frações do Partido Social Democrata Operário e aí, de uma forma geral, com o governo provisório, com o Perestroika e tal? Na demanda pelo fim da guerra, né, e aí os bolcheviques defendem a saída imediata da guerra e aí, enfim, isso vira uma ruptura deles, né? Agora, o que normalmente se avalia, o que é mais comum se avaliar, é isso como partindo dos bolcheviques e aí sendo levado ao soviético de Petrogrado, né? E alguns outros autores, enfim, algumas leituras vão dizer, não, os bolcheviques foram radicalizando porque os debates foram radicalizando nesse sentido. Então, o tema que fez a ruptura era o tema da saída, né, da retirada das tropas russas da guerra. E os bolcheviques foram mais radicais. Mas eles vinham radicalizando já desde o final do primeiro semestre, quando Lenin propõe a palavra de ordem, todo o poder aos sovietes, né? Então, é a redução, ele propõe a redução do poder lá do governo provisório, que era um governo institucional, enfim, formado de ministérios e aquela estrutura, né, com o primeiro-ministro, com o parlamento, etc., e vai apostando nesse outro poder que estava funcionando na prática em várias dimensões da vida social, que era o grande soviético de Petrogrado, mas a experiência dos soviets, né, de uma forma geral. Então, esse é o momento, né, é o processo da radicalização. O que eu quis destacar é que não é o Lenin radicalizou e aí todo mundo radicalizou atrás do Lenin. O Lenin radicalizou porque tinha um processo de radicalização na sociedade, né, de lutas sociais. Agora eles ouviram isso melhor, né? E aí outras frações ali da esquerda, enfim, dos socialistas russos não acompanharam. Não acompanharam os bolcheviques nisso, né? Os socialistas revolucionários, os mencheviques, eles eram contra a saída imediata, enfim, da guerra. Eles achavam que tinha que negociar e tem que negociar uma paz momentânea, enfim, teve um debate sobre isso. E aí depois de outubro, enfim, a partir de 18, começa a guerra civil e uma parte desses setores socialistas vai se juntar aos exércitos, às tropas, enfim, contra-revolucionárias, né, e vão combater durante 3 anos o governo dos bolcheviques, o governo soviético, né, dos soviets, nesse sentido. Então, foi a ruptura não foi uma rupturinha também, né, eles não só mudaram de partido, eles foram para a guerra entre eles, inclusive, né. Só que o outro lado, enfim, o chamado Exército Branco, que combateu o Exército Vermelho do Estado Soviético, a Guerra Civil, ele vai ser, enfim, alimentado materialmente, com tropas, etc., pela burguesia russa e pelas grandes potências capitalistas, né? Então, só pra gente entender.
entender de que lado ficaram uns e de que lado ficaram outros. É, então é isso, assim, é um processo contínuo, onde o poder do governo provisório vai sendo esvaziado e o poder dos soviéticos vai crescendo, e aí você tem um processo de ruptura mesmo, ruptura institucional, revolucionária, tomada do poder armado, né, que é outubro. É, aí outra pergunta, né, do Mauro, me comparar a Leandro Kunder é algo, né, não tá certo, mas enfim, amei, ele disse, foi nosso aluno na Rural, está aqui, brilhando, imagino, vem sempre brilhando também, deve estar brilhando aqui nesse mestrado. Mas enfim, sobre o internacionalismo proletário, onde está? Como as experiências anteriores, né, como a primeira, a segunda, a terceira internacional, cada uma delas com suas especificidades, são experiências bem diferentes, inclusive, não há nada parecido no mundo hoje. Né? Agora, existem formas de articulação, né, contemporâneas aí, da classe trabalhadora ou das, dos trabalhadores e trabalhadoras, né, em geral. A gente tem algumas experiências que são muito ricas, eu acho que tem algumas coisas que são mais... porque já tem mais tempo, né? A gente pode dizer que são mais estruturadas. Né? Eu estudei na minha tese de doutorado a Via Campesina, que é uma experiência muito interessante de organização, de articulação de organizações do campo muito diversas. Tem desde sindicatos rurais de alguns países até isso que a gente conhece. Aqui no Brasil, a Via Campesina é o MST, o condomínio do MST, né? O MST, o MAB, o MPA, né? Que é esse condomínio, a Via Campesina no Brasil. Mas a Via Campesina em outros países do mundo, né? Ou, quer dizer, as organizações do campo de outros países que são filiadas, enfim, que fazem parte da Via Campesina, são muito diferentes, desde pequenos camponeses franceses lá, que enfim, são, a gente já diria que são, né, uma pequena burguesia agrária, até isso, aqueles Dalits indianos, organizações de Dalits indianos, né? Que é aquela, enfim, setor, né, da sociedade indiana que não tem direito a nada, né? Culturalmente falando, e eles estão organizados também, né? Então você tem coisas muito diferentes. Eu acho uma experiência riquíssima para se observar, para fazer minha tese sobre isso, porque exatamente estão organizando aqueles que se dizia na tradição da esquerda que nunca seriam organizados, que são os trabalhadores do campo, que iam desaparecer, né, com o processo de industrialização, não desapareceram, continuam aí, e tem uma organização que é bastante eficiente, no mínimo para pautar uma crítica interessante aos processos de progressivos de industrialização e mercantilização da produção agrária no mundo desde os anos 90, quando foi criada a Via Campesina. Essa é uma experiência, a experiência que eu conheço melhor. Mas tem muitas outras experiências de tentativas aí de articulação, né? Tem movimentos de juventude, tem movimentos sindicais, eu acho que muitos deles ainda muito... essas articulações e organizações sindicais internacionais ainda muito no enquadramento do tipo de articulação internacional que existiu na influência ali soviética e da Terceira Internacional e tal, e também os liberais, né? Tem umas articulações de sindicatos aí que a EFL, né, americana dirige, então você tem vários tipos de articulação. O que eu acho é que embora seja tudo muito fraquinho, né, assim, ainda muito pequeno, né, em relação ao que já se teve de internacionalismo, mas o fato é que a gente tem que... ainda existe um patamar, sabe, do internacionalismo. Ainda mais colocado desde os anos 90, esse tema da globalização, né, é muito evidente que o capitalismo é um sistema mundial. Né, e aí estão aquelas palavras de ordem lá do Marx no Manifesto Comunista, né, 1848, elas têm mais evidência, né, assim, hoje, que é o fato de que se você tem um capitalismo mundial, um sistema que é mundial, né, para combatê-lo, só tem um jeito, que é fazer luta mundial. Então eu acho que o patamar do internacionalismo não desapareceu. Porém é isso, né, como a memória mais recente é da Terceira Internacional, dirigista, etc., né, o internacionalismo fica um pouco obscurecido por uma única experiência, embora existam muitas experiências, e a gente tem que ir buscando o que as organizações, as pessoas estão fazendo hoje de intercâmbio, de troca de experiência internacionalmente, para ir constituindo, né, novas experiências internacionalistas. Porque
porque é isso, porque o capitalismo desde 1848 hoje é mundial, então não tem outro jeito que não articular. E a Revolução Russa teve a sua força porque se constituiu como um processo mundial muito rapidamente, né? Embora não tomando todos os países, mas como uma influência, né, mundial muito, muito rapidamente. Mais alguma pergunta? Bom, gostaria de ouvir um pouco a professora Esther. A professora Esther esteve recentemente na Rússia por ocasião de um evento que também comemorou esse ano da Revolução Russa. Mas, até já fazendo a provocação, me parece que percebeu, vamos dizer, um pouco essa agenda não muito apoiada pelo governo Putin, quer dizer, não muito tendo muito amparo dentro da agenda oficial. Eu queria ouvir ela um pouco sobre isso. Flávia, veja, quando você estava falando dos sovietes, que eu acho que, e aí veio a questão também dessa metáfora de que o partido é uma caixa de marcha, achei também muito interessante, não conhecia. Eu acho que tem aí, pronto, um ponto de equilíbrio entre a questão do partido e os movimentos sociais, a organização, vamos dizer, autônoma da sociedade, que não é fácil, tá certo? Isso também se dá na relação do partido com os sindicatos, né? Sindicato, correio de transmissão do partido é, enfim, uma das teses do Fulham. Então, eu acho que no Brasil contemporâneo, no Rio de Janeiro contemporâneo, na PUC contemporânea, a gente está vivendo aqui, por exemplo, muito essa experiência dos coletivos, que de uma certa forma, sem querer aqui fazer o que a gente vai fazendo, se desgarrar um pouco desse controle do PCdoB sobre o movimento estudantil. O movimento estudantil faz um certo controle, até legitimamente tenta, a partir daí, fazer uma renovação de liderança, recrutamento de novas lideranças, mas os coletivos um pouco se rebelaram contra essa coisa que, na verdade, a UNE e os movimentos estudantis muitas vezes têm um certo controle do partido. Você acha que, portanto, essa experiência dos coletivos nas universidades, outras experiências que estão acontecendo agora, estão oxigenando um pouco nessa perspectiva que você colocou aí do soviético e na relação com o partido? Boa tarde, meu nome é Alisson, Ciências Sociais na UFRJ e mestrado na Ural, orientando da professora Flávia. Queria fazer uma pergunta sobre, já que foi abordada essa questão do socialismo real ou não, queria fazer uma pergunta no sentido dessa definição, né, do que é, né? Então, em princípios, talvez aí, quando se discutia a Revolução Russa, quando se fazia a Revolução Russa, na verdade, o socialismo era o próprio sinônimo da extinção da propriedade privada, né? Então, você identificava uma sociedade socialista com uma transição para uma sociedade comunista, mas desde então com a abolição da propriedade privada. O próprio desenvolvimento da Revolução Russa e do processo russo mostra que após essa guerra civil e a grande destruição do Estado soviético e tudo mais, das bases materiais para se concluir aquele processo que se imaginava, uma das primeiras medidas é justamente um resgate, ainda que em pequena medida, da propriedade privada, através da NEP e tudo mais, como uma medida de desenvolvimento ali daquele Estado. Aí alguns vão dizer, não, mas você tem um Estado que ele é dirigido pelos trabalhadores, então é isso que define o socialismo. Mas aí, mais à frente, também você tem retrocesso do ponto de vista dessa democracia direta de Soviet que estão discutindo aqui. E, na verdade, se desenvolve uma lógica de um partido-estado que tem uma atuação de desenvolvimento da nação. E esse é um pouco do legado soviético para até outras experiências, né? Então, hoje, por exemplo, se a gente for discutir a China, muita gente vai criticar e falar, não, mas isso aí não é socialismo, porque as relações sociais são de tal e tal tipo. Mas a minha impressão é que aproveitam muito desse legado que foi e tem sim uma estratégia aí
de desenvolvimento desse processo através da disputa das trocas comerciais, na esfera do capitalismo mesmo e tudo mais, né? Então, a minha pergunta é, assim, dessa discussão inicial dos soviets até essa coisa do desenvolvimento nacional e tudo mais, que acaba sendo a China, mas também o Vietnã, outro dia estava lendo sobre o Vietnã, e é a mesma, busca a mesma coisa, assim, né? Soberania e desenvolvimento e tudo mais. Então, eu queria entender isso hoje, século XXI, que perspectiva a gente tem nesse sentido de definição de horizonte e definição do que é socialismo nesse tempo e tudo mais. Vamos passar aqui. Tem uma situação, logo depois da Guerra Civil, que é quando o Lenin se dá conta da necessidade de redistribuir as terras entre os camponeses, né? E aí ele não abole a propriedade privada. Eu acho que ele teve a sensibilidade de ver que o campesinato russo, que era um campesinato que vivia em situação semi-feudal e tal, então ele tinha uma grande aspiração, essa coisa da propriedade. Então, ele instituiu uma transição do ponto de vista da propriedade da terra, né, que foi justamente garantir a propriedade da terra para o pequeno camponês, né, como uma etapa do processo de construção do socialismo. Isso, de uma certa forma, foi muito mal interpretado por Stalin, né? Quando ele resolve socializar a terra a todo custo, né, matando milhões de camponeses e tal, justamente por conta da resistência desses camponeses, que tinham sido cujas ambições, né, cujas aspirações tinham sido vistas com bons olhos por Lenin, né? Quer dizer, isso mostra pra gente que cada experiência é uma experiência. Então eu acho o seguinte, quer dizer, não existe um socialismo como não existe um socialismo real ou irreal, ou surreal, ou desreal, ou o que seja, né? Eu acho que existem as estruturas que precisam ser interpretadas à luz das necessidades dos seres humanos, né? Quer dizer, quando Lenin, eu posso ter 800 críticas a Lenin, mas essa questão da terra, né, e da divisão da terra em pequenas propriedades foi de uma profunda sensibilidade humana, antes de mais nada, né? Claro que também ele visava essa coisa da recuperação da produção agrícola da Rússia, que tinha sido arrebentada com a guerra, né? Mas eu acho que foi uma grande sensibilidade por parte do Lenin. Eu acho que quer dizer, aí você me perguntou sobre as perspectivas, né? E eu acho que as perspectivas se misturam nessa questão. Eu acho que o socialismo hoje em dia, ele não é, da mesma maneira que o capitalismo hoje em dia ele não é o mesmo, né? O capitalismo, ele hoje em dia, ele é muito mais aquele, ele até já ultrapassou as perspectivas de Bretton Woods, né? Ele hoje em dia ele já é mais forte ou não, né? Ele é mais acirrado do que se previa em Bretton Woods, né? Bretton Woods é fichinha perto do que se tem hoje em termos de contradições, em termos de exploração, né? Mas eu acho que o próprio socialismo, ele vai mudando, a perspectiva socialista, ela vai mudando, e ela vai se adaptar, e ela vai se transformar em experiências socialistas, né? Da mesma maneira, por exemplo, que a experiência dos camponeses, mesmo no Brasil, ela não é a mesma, né? A experiência dos camponeses hoje em dia, ela é uma outra. As ligas camponesas, elas podem até ser um espaço de organização independente do campesinato lá para trás, mas elas não são a mesma coisa que o MST hoje em dia. Quando pode até ser ter um parentesco, né, como forma de organização autônoma e tal, mas não é a mesma. Então, quer dizer, você querer
vai implantar um socialismo nos moldes soviéticos aqui no Brasil é fadar essa experiência ao desastre, né? Você tem que ter a sensibilidade de entender que determinadas situações têm que ser colocadas de acordo com a estrutura daquela região ou daquele país. Eu acho que, né? Eu vejo essa perspectiva. Em algumas questões eu sou muito amarga, em outras não. Você me perguntou sobre a questão sua viagem à Rússia, né? Eu não gostei muito do que eu vi lá, não. Quer dizer, as cidades estão muito bonitas, muito bem tratadas, etc, etc. Mas, por exemplo, o sistema de saúde que foi implantado com a Revolução a partir da Revolução de 17, hoje em dia ele é privado. A educação foi privatizada. Quer dizer, eles começaram, né? Obviamente que a produção ela já é privada, não existe mais a propriedade dos meios de produção por parte do Estado, né? Nessa etapa agora foi a privatização, né, da parte de serviço, embora alguns serviços ainda sejam estatais. Tinha um senhor lá no Congresso que dizia assim, que hoje em dia existe uma parte visível da revolução, concreta da revolução, que é o sistema de transporte. O sistema de transporte na Rússia hoje em dia, com aqueles metrôs belíssimos e eficazes, né? Com aqueles trens maravilhosos e tal, bons portos, enfim, quer dizer, que ainda são estruturas ligadas ao Estado, é a parte visível ainda da revolução, porque é um sistema de transporte bom, bonito e barato, né? Que ainda foi o que sobrou e que pode ser uma espécie assim, de expressão daquilo que foi a revolução, né? Sobrou o sistema de transporte, né? E a parte visível da revolução, de verdade, né? E eu acho que é algo que pode fazer com que as pessoas se relembrem do que foi a vida delas. Mas realmente o Estado russo não está querendo comemorar nada, não está querendo. As comemorações elas foram incipientes em função da grandeza do evento, né? E do fato de que é um processo que aconteceu há 100 anos atrás e da importância desse processo. Quer dizer, os russos efetivamente eles estão virando a cara para as comemorações e para a revolução, né? E o que eu achei mais interessante foi que havia um congresso onde havia uma parte dedicada aos 100 anos e nessa parte dedicada aos 100 anos, somente acadêmicos de fora da Rússia vieram falar sobre a revolução e seus desdobramentos. Quer dizer, os acadêmicos russos eles estavam muito mais voltados para um outro lado do Congresso, que era o lado com uma outra temática, né, que era a temática de globalização em América Latina, que é uma temática constante ali em São Petersburgo, né? Na verdade, os próprios acadêmicos não estavam muito interessados na discussão sobre os 100 anos e seus desdobramentos hoje em dia. Quem estava interessado éramos nós, os de fora, né? Assim como o Estado russo está procurando minimizar a importância desse evento e a importância dele ter acontecido há 100 anos atrás. E aí a gente vê que isso é resultado, efetivamente, da anulação de uma série de conquistas da Revolução que hoje em dia não existem mais, né? Desde a privatização dos meios de produção até a privatização e o encarecimento absoluto dos serviços. Muita gente dormindo nas estações de metrô, né? Muita gente drogada na rua e tal, coisa que entristece, né? Uma coisa assim que dá uma impressão muito triste do que se tem hoje em dia, né? E do futuro. Nesse sentido, eu fico muito amarga. Mas eu acho que a gente tem que acreditar no ser humano, né? E a gente tem que acreditar
que aqueles seres humanos que são absolutamente inviáveis e destrutivos, eles são uma minoria. Né? Eu acho que a humanidade, ela efetivamente, ela tem uma coisa do olhar para o coletivo, do olhar para o próximo. Nem que esse olhar seja religioso, mas ela tem. Né? Quer dizer, pode não ser um olhar pela via do social, mas pode ser o olhar pela via da fé. Né? E eu acho assim, que vai se encontrar uma nova maneira de produzir um processo de emancipação. Né? Que pode ser um processo de emancipação pela via do socialismo, sim. Ou não. Né? Não sei, não sei. A gente tem várias experiências com o próprio socialismo. Por isso que eu não gosto de falar em socialismo real. A gente tem o socialismo do Pol Pot, né? Que efetivamente não é o meu projeto de vida para a humanidade. Né? Mas a gente tem outros espaços onde a convivência é bonita e humana. Né? Eu não vou dizer para vocês que Cuba é uma coisa perfeita, né? Mas muito parecido com aquele, é um poeta russo que disse que haveria talvez um homem feliz no Brasil, né? Eu vi muita gente feliz em Cuba, inclusive professores, né? O que me deu uma inveja muito grande, né? Pô, professor feliz, né? É o máximo isso, né? Quer dizer, havia gente feliz em Cuba, eu vi isso, né? Então isso significa que mesmo com os defeitos é possível. Eu acho que é por aí, né? Só, já te passo, Flávia, só uma experiência que porque a gente tem que avaliar as singularidades, lembrar do caso chileno também do governo popular de Salvador Allende. E depois, nesse caminho do humanismo, a importância do padre Alberto Hurtado, né, não necessariamente na distribuição, mas na provocação de uma série de medidas populares, o que se refere ao direito de moradia das pessoas. Né? Então, aqui no espaço latino-americano, eu acho que a gente tem uma experiência que foi esmagada, literalmente, ali em 73, quando Pinochet tomou o poder e transformou o Chile na talvez a primeira experiência neoliberal latino-americana, né? que é significativo. Né? Mayakovsky tem um verso que diz assim: talvez exista alguém feliz, talvez no Brasil. Né? Mayakovsky. Então, para o Ricardo, né, os coletivos hoje, né, que surgiram, tem muito, né, na juventude, no movimento estudantil, tem papel de oxigênio? Eu acho que já oxigenou, assim, se a gente olha para as organizações partidárias, eu entendo muito pouco, não tenho nenhuma organização partidária já há muitos anos, né, fui do PT, mas realmente muitos anos, quase 20 anos que eu não estou organizada partidariamente, mas eu vejo, né, tanto do ponto de vista do movimento estudantil, quanto em outras organizações assim, partidárias, o quanto os partidos da esquerda brasileira já mudaram por isso. Né? Então é isso, assim, eles não podem mais deixar de falar de uma série de questões porque os coletivos, essas outras formas de luta foram ganhando, né, legitimidade, né, porque estavam exatamente colocando questões que os partidos não davam conta, não davam suficientemente conta. Então acho que nesse sentido já oxigenou. Agora, qual é a relação, né? Eu acho inclusive que esse tipo de partido que a gente tem hoje, especialmente eu acho que essa geração aí da redemocratização, né, tem a ver aí o PT e os demais partidos da esquerda, e os filhotes também, né, porque o pessoal nada mais é do que um PT pequeno, né, mas é a mesma estrutura, esse tipo de organização, vai se modificar muito ainda, né, nos próximos anos, tende a ser bem diferente. E aí pro Alisson, eu acho que, assim, eu acho que é um pouco também o que a Esther já falou, né, mas a riqueza ali do pensamento do Lênin da sua ação como dirigente político é exatamente porque ele avaliou cada momento e em cada momento ele foi tentando achar as saídas, né, e não sozinho, né, em debate, né,
com muitos coletivos e tal, para aqueles problemas específicos. Então, uma coisa é a pós-guerra civil, tem que matar a fome, a outra, né? Então, ele foi lidando com isso. E eu acho que é a riqueza exatamente porque está fazendo a análise de conjuntura e, a partir dessa análise de conjuntura, propondo as soluções, e não por um modelo pré-estabelecido de como é que deve ser a economia socialista, né? Então, essa é a riqueza. Mas, por outro lado, tinha uma coisa que era presente no Lenin e continuou presente, e que continuou presente em todos os socialistas, e eu acho que isso é talvez a coisa mais difícil de se questionar, é a frase do Lenin, eu sempre vou citar no Congresso Soviético de toda a Rússia, não sei o quê, que é a definição dele de socialismo. Socialismo é poder dos soviets mais eletrificação. Então, essa ideia do desenvolvimento das forças produtivas, que foi fundamental na experiência soviética. Mandaram o primeiro ser humano para o espaço, disputaram o mundo porque fizeram um processo de desenvolvimento das forças produtivas. Mas também sem o questionamento, né, da ciência e tecnologia, que são ciência e tecnologia moderna, burguesa, né? Então, assim, esses padrões da produção, isso eu acho que os socialistas nunca fizeram uma real autocrítica e uma proposta, né, de uma outra forma de desenvolver, entendeu? Assim, de como é que lida, né? De como é que domina a natureza, essa coisa que os russos, né, que os soviéticos fizeram tão bem no sentido do desenvolvimento das forças produtivas. Mas, por outro lado, também que vão causando outras contradições, né? Vem acompanhado processos de concentração, enfim, de hierarquização. E eu acho que essas coisas é que a gente tem que se colocar como problema, né? O Lenin não se colocou lá, mas, enfim, talvez tivesse colocado depois. Ele era muito astuto em perceber as mudanças das conjunturas, né? Dos novos problemas surgidos, das contradições sociais. Então, eu espero que a gente seja capaz de não trabalhar com modelos pré-estabelecidos, mas sim com os processos históricos, de fato, né? E as contradições que esses processos históricos vão abrindo, e aí, portanto, vão ter que ter novas soluções. Eu acho, por exemplo, que a China, o Vietnã, enfim, com a crítica que possa ter, eles estão tentando coisas diferentes, inclusive porque são parecidos, mas não é a mesma coisa. É um pouco diferente o tipo de controle que o Estado vietnamita tem sobre uma parte, né? A composição acionária, por exemplo, das empresas, etc., é diferente dos chineses. Então, eles estão ali tentando uma coisa, né? Agora, eu acho o seguinte, eles estão socialistas ou não são socialistas? Eles estão se dizendo socialistas? Então, aquilo ali é uma experiência socialista. Eles estão dizendo que é socialismo, mas é socialismo, entendeu? A gente pode não gostar, pode achar isso não é o meu socialismo, igual do Pol Pot, não é, entendeu? Mas eles estão se dizendo, né? Tem um partido socialista ali, comunista, né? Que organiza ali as coisas, mas assim, acho que é pra gente aprender e aprender mais. Eu acho que a gente sabe muito pouco no Brasil, por exemplo, sobre a experiência atual, né? Chinesa, vietnamita, tem coisas ali pra gente entender ainda. Eu tenho curiosidade de aprender mais também. Bom, mais alguma pergunta? A gente vai encerrar então a mesa de hoje, agradecendo mais uma vez a professora Esther Cooperman e a Flávia Vieira. Mais uma vez, como disse Ricardo Ismael no começo, o seminário continua hoje de 5 às 7 da tarde, da noite, na sala L414 do prédio Cardeal Leme, com a mesa do Ângelo Segrillo, da USP, e do Carlos Alberto Rabelo de Mendonça, aqui da PUC e da UERJ, mediada pelo professor Ricardo Ismael. Muito obrigado, um prazer.